mostrar para vocês aqui. Estou aqui na aqui em Rondônia, aqui em Rondônia, essa BR aqui que vocês estão vendo. Vendo essa BR aqui. Vai para Guajará-Mirim, Nova Moré, Guajará-Mirim, divisa com a Bolívia lá. Vou mostrar para vocês a ponte. Ponte aqui do Arara, do rio Araras. Ponte toda de ferro, madeira e ferro. Vou mostrar para vocês aqui. Poucos lugares você vê esse tipo de coisa. Olha aqui, ó. Tá vendo? Toda na tábua, toda de madeira. Olha aqui. Isso aqui antigamente era trilho, passar trem de ferro. Olha aqui. Lembra aquelas pontes no Texas, né? Esse filme Hollywood. Muito interessante, né? Aqui é o fundo da água. Viu? Né? Vou mostrar pra vocês aqui. Olha aí. Tábua, ó. Tábua. Ó, esses. Como que ela é posto, ó. E ferro. Olha aí. Estrutura toda de ferro. Vou mostrar pra vocês. Um flutuante, coisa mais linda do mundo. Deixa eu mostrar pra vocês aqui rapidinho. Foco do flutuante. Top, né? Olha lá, flutuante. Coisa linda. Isso aí, pessoal.